Como fazer a mistura correta para o cabelo cappuccino? Para pintar sem precisar de colorir, cobrir os brancos e tonalizar após mechas. Sou Alessandra Velay, hairstylist, especialista em cores de cabelo e embelezo o seu mundo cabelístico. Estou te dando uma dica top, hein, gata? Vamos trocar? Te peço like, curta o vídeo, se inscreva no canal e também compartilhe nas redes sociais. E também vá na nossa playlist. Descubra a coloração que eu vou deixar aqui no final do vídeo para você. Lá eu tenho certeza que você vai encontrar como fazer a sua cor de cabelo preferida. E o cabelo cappuccino combina com todo o tom de pele. Olha ele aí, lindo e maravilhoso, que é muito parecido com os tons de chocolate. Olha. E olha ele aqui, o 6.52, a numeração é em cima e essa cor aqui que eu estou mostrando para vocês é de baixo, tá? De todo destacando. Magic Hair da L'Oréal. Vou começar dando dica para vocês de como pintar o cabelo sem precisar descolorir e também como cobrir os brancos com essa cor do cappuccino. E logo em seguida vou dar dica para vocês de como clarear o cabelo que está pintado com uma cor mais escura. Então vamos começar com o cabelo que ele está natural, cabelo virgem, ele vai ser colorido pela primeira vez. Esse 6.52 vai colocar também nessa mistura, gente. Quem tiver branco para cobrir, coloca o 6.0, tá? Quem não tiver branco, tira esse 6.0 da jogada, que fica só esse 6.52, tá? Quem não tiver os grisalhos. Então, quem tiver, vai colocar essas duas cores, meio a meio, 50% de cada. Agora, a OX é de 40 volumes. Quem tem o cabelo virgem, natural, castanho escuro, castanho médio, são chamados até de preto. Tem que ser com a OX de 40, gente, porque senão esse cabelo não vai clarear. E muita gente erra nessa parte da oxigenada, da OX. Por quê? Porque compra aquela OX, é aquela caixinha, quer dizer, do supermercado. Geralmente vem com OX de 20 volumes nesse tom de 6, tá? Então, fique ligada aí. Quem tem o cabelo castanho escuro, castanho médio, chamado até de preto, com a OX de 40 volumes, tem que ser pintado esse cabelo, porque senão ele vai ficar com uma cor muito escura e não vai dar certo. Agora, quem tem um cabelo natural, um cabelo virgem, castanho claro ou louro escuro, aí sim vai colocar com a OX de 20 volumes. Essas são as OX corretas para pintar o cabelo, para chegar nesse tom do cappuccino. Fique ligado. Agora, quem está precisando fazer retoque de raiz, né? Geralmente a gente faz retoque de raiz daqui um mês, 2 meses. E você tem segredo, você quer pintar o cabelo, gente, tem segredinho. Sim, o segredo é diminuir a OX, nada mais do que isso, tá? Muita gente erra, eu vejo, tá nos comentários, a minha raiz ficou mais clara, ficou mais acesa do que o resto do comprimento. Então, o segredo é esse, é diminuir o X. Por exemplo, se pintou com a oxigenada de 40 ou 30 volumes há um mês, 2 meses atrás, né? Quando fizer o retoque de raiz, que cresceu aí 1 ou 2 centímetros, né? 1 ou 2 dedos, a gente vai diminuir para 20 volumes nesse caso. Se pintou com X de 40 ou 30, diminui para 20 volumes com a mesma cor da coloração que você usou, do cappuccino no caso. Tá? Só que vai diminuir o X. Por quê, Alessandra? Por causa da quenturinha da nossa pele. Nosso couro cabeludo também é uma pele. Então, essa quenturinha aí, ela faz quase que dobrar a volumagem da OX, tá? Agora, se o cabelo ele foi pintado há um mês, 2 meses atrás, com uma OX de 20 volumes, a gente diminui para 10 volumes quando fizer o retoque de raiz. É sempre assim. Agora, vamos lá, para um cabelo que vai precisar fazer uma descoloração ou uma shampoozada, porque esse cabelo ele tá mais escuro, ele tá com, por exemplo, aqui pode estar pintado aí com um preto tingido ou os castanhos que são mais escuros. Nesse caso, vai ter que fazer. Gente, olha, passei o passo a passo da shampoozada, tem aqui também no nosso canal, na playlist passo a passo. É só dar uma procurada. Também tem como descolorir o cabelo global, só dá uma procurada também. Agora, como é que a gente vai fazer no caso aqui? Tem que fazer a famosa decapagem, que na verdade é uma descoloração, que não é uma descoloração global, ou então fazer uma shampoozada, ou então usar um decapicolo para tirar essa cor do cabelo. Tem que fazer um teste de mecha para saber qual é dessas três técnicas que são muito usadas, todas três, né, para tirar
cor do cabelo quando a gente quer clarear ele, que tá pintado com uma cor mais escura, tá bom? Então, tem que chegar num fundo de clareamento, com uma dessas técnicas, né? Chegar no fundo de clareamento 6, a cor do cabelo, ou também fazer mechas, também vai servir para fazer essa tonalização aqui que eu vou passar para vocês agora em seguida, tá? Fazer mechas, de repente quer fazer aí estilo morena iluminada, esse cabelo é fazer aquelas mechinhas neste tom, né, do cappuccino, por que não? Fica lindo, fica bem natural, né? As mechas não ficam muito claras. E pode fazer as mechas também. Aqui no nosso canal tem bastante vídeo de como fazer morena iluminada, né, passo a passo. Agora, tem que descolorir, né, no fundo de clareamento 6, que é tipo uma cor de ferrugem, né, as mechas ou todo o cabelo. Preste bastante atenção na tonalização. Depois que descoloriu, vai colocar a mistura com o 6.52 mais o 6.1. 50% de cada dessas duas cores, tá? Meio a meio. A OX é de 10 volumes e o tempo de pausa é de 10 minutinhos. Vai ser feito assim, dessa maneira, se o cabelo ele for descolorido com uma OX de 20 ou 30 volumes, ou então usou um decap color, vai fazer assim dessa maneira. Agora, se foi feito uma shampoozada, deu para fazer a shampoozada, porque a shampoozada ela é mais leve, ela é mais suave pro cabelo. Então a gente vai fazer uma outra tonalização. A mistura também 6.52 mais o 6.1, 50% de cada dessas duas cores. A OX é que vai mudar. É a OX é de 20 volumes e o tempo de pausa é da própria marca da tinta que você está usando. E agora, quem quer fazer uma tonalização para escurecer este cabelo? Quer pintar o cabelo ou fazer uma tonalização? Tá? Tem esse vídeo também de passo a passo aqui, tá, gente? Como que a gente vai fazer? Por exemplo, tá nesses tons aí de 8, né? Tá com esses loirões aí, 9, 10, colorido ou descolorido, ou mesmo 7 mesmo, né? De repente aí tá num tom de 7, colorido ou descolorido, tá mais claro que essa com esse tom do 6. Então, a gente quer tirar esse loiro, né? Vai escurecer. Olha, loura de plantão aí, fique ligada, né? Porque muita gente tem muita loura arrependida, né? Então vamos lá, como que vai ser feito? Vamos começar para quem está com cabelo descolorido, de alguma maneira, tá feito mechas ou uma descoloração global, nesses loirões aí, tá? Tá mais claro, né? Então a gente vai colocar esse 6.52 com OX de 10 volumes e deixar o tempo de pausa de 10 minutinhos. Agora, quem tá com cabelo, né, mais claro que esse tom de 6, pintado, tá com uma tinta, né, uma coloração, vai agir um pouquinho diferente. Coloca esse 6.52 com OX de 20 volumes e deixa o tempo de pausa da própria marca da tinta que você tá usando. É assim. Beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.